Jura, tá falando de fuzilha aqui, meu não, Deus do céu. Sabe que não era. É que a gente tava falando de saúde. A gente aqui vai pro intervalo, a gente fala de absolutamente tudo. É. E o Franciulio disse que fez os exames dele, ele tá com baixo ferro. Aí a gente tá falando, tem que tomar ferro. Tem que tomar. Daqui a pouco a doutora Maite vai estar aqui. Fala com ela. É, vou. É injeção, né? É injeção? Não, tem um... Não, é um líquidozinho. Você não come fígado, brócolis? Como, né? Mas às vezes quando você consegue absorver. Bom, daqui a pouco a gente pergunta a doutora Maite, porque nós vamos agora batalha. Nosso batalha na cozinha, né? Porque não tem médico. Com os três, né? Não tem. Janete Marques e Eurice Brito na semifinal hoje. Vamos receber, vamos. Meninos? Tudo bem? Tudo. Como vai, Eurice? O que você fez de bom aí? Bolinho de carne. Bolinho de carne, Ave Maria, que delícia. Tudo bem? Tudo como bom? Vai, Janete? O que você fez aí? Eu fiz bolinho de carne recheado com cream cheese. Bolinho de carne recheado com creme X? É aquele desafio. Eu fui a mostarda que tinha que usar. Você tinha que usar a mostarda e você é o creme X. Isso. Foi fácil? Deixa eu ficar lá do lado de lá. Fica tá lado. Bom. O que que te deixou tenso, seu Luiz? Ah, eu acredito que foi no recheio. No recheio? O bolinho, todo mundo pensa em ficar sempre cremoso. Eu não tinha muita coisa pra deixar. Cremosinho? Então, tem uma criatividade, né? Mulher mudando de casa tem que se virar, né? Tem que se virar com o que tem na geladeira, tem, né? Tem. E você, o que que você achou dessa semifinal, Janete? Ah, não, eu inverti as duas, né? Ai, gente, eu tô toda hora inverso. Eurice! Eurice, isso mesmo, Cátia. É, eu falo, Eurice e Janete. A Janete, eu não esqueço que ela dançou na penúltima, não foi, Jura? Que ela ficou dançando aqui com a música do Roberto e nós vamos Leal. Dançar na final, só chegar na final, porque ela dançar. Porque ela ficou um tempão assim, já tava pronta. É, pronto, ficou dançando no Roberto Leal. Desafio, hein? E o que você achou dessa semifinal, Janete? Foi difícil o bolinho? Eu gostei de fazer. Você gostou? Principalmente... Eurice. Ah. Principalmente o recheio. Tranquila. Doutor Casimiro vinha aqui. Por 3 anos eu chamava ele de Cassiano. Quer dizer, eu invertei de novo. Era Cassiano e eu chamava de Casimiro. Então, Cátia, vamos aproveitar e mandar um beijo pra tia, né? Aniversário da tia. Mandei já, mas beijo. Mas eu tia. Vou mandar, ó, Guilherme. Aquele também abraço pro Guilherme. Coração. Bom, vamos ver como foi a apresentação de vocês. Vamos. Com isso, eu vou me acabando nos bolinhos de carne. Ó, lá, rodou! É, Kátia, chegamos então à terceira fase do nosso Batalha na Cozinha. Todos aqui devidamente preparados, as meninas aqui. Só que hoje vai ter uma série de coisas diferentes aqui. Então vou até começar a minha apresentação pelo lado contrário. Vou falar com os jurados primeiro hoje. Afinal, o que seria desse Batalha na Cozinha sem vocês? Três figuras tão fantásticas. Pois Vivi é. Araújo, Jurandir Afonso e Alexandre Frantini. Muito tudo grato. Bem? Tudo bom. Tudo ótimo. O pessoal deve estar achando estranho porque eu não falei a receita de hoje. Pois é. Por que eu não falei a receita de hoje? Porque a receita de hoje é uma receita surpresa. Eles vão nos surpreender. Eles né? vão nos surpreender? Mas não, como não. é que eles vão nos surpreender? Hoje a gente presta atenção, hein? Teremos duas panelas hoje, uma laranja e uma azul, de onde eles vão tirar um ingredientes que são proteínas e outros alimentos complementares. Fora isso, eles terão na nossa bancada também alguns ingredientes básicos, certo? Como sempre, a mesa ali está à disposição de vocês, meninas. Essa mesa mágica. Vocês podem aproveitá-las, mas lembrando que uma vez que pegou, tem que usar. Cabe a vocês, entre vocês, decidirem se vai emprestar talvez um ingrediente ou não para outro. Como é que faz, Jurandir, quando é um negócio surpresa assim, você vai saber na hora o que é que você vai fazer? Eu acho que tem que olhar, se focar, como a gente falou, né? Ela já agora já é a terceira vez, né? Que elas estão aqui cozinhando. Então já deu para ganhar experiência, né? Então se focar, olhar bem, não correr no começo. Prestar bem atenção no que pode fazer com esses ingredientes para surpreender a gente. Porque é óbvio que agora a gente vai estar um pouco mais exigente. Cada vez mais. Cada vez mais. Tá ficando mais difícil. Né? Agora, Alexandre Frantioli, talvez nessa etapa seja assim a mais essencial que elas usem bem o minuto do chefe, né? Eu acho muito importante, né? Porque se a gente tá aqui é para colaborar, nunca para prejudicar, né? Vamos lá para ver essas panelas surpresas, ver o que é que elas vão fazer hoje? Vamos. Estamos preparados. Vocês estão um pouco enigmáticos aí. Pois é, você tava querendo uma surpresa, é, né? Eu acho que tem mais, mas daqui a pouco eu daqui falo com vocês. Tá? Meninas, tudo bem?
Bem. Tudo tranquilas. Bem. Eurice e Janete. Opa. Respiraram. Como é que é encarar uma surpresa dessa vez, assim, pra montar? Hã? Ufa. Difícil. É. Vou mostrar pra vocês, antes de tudo, antes dos nossos ingredientes surpresos, nossos ingredientes básicos, tá? Uhum. Que teremos aqui à disposição de vocês. Prestem muito bem a atenção. Vocês vão poder fazer, fora o que vocês juntarem das panelas, vocês vão poder usar farinha, 5 ovos, leite, manteiga e creme de cebola. Fora isso, vocês podem usar forno, fogão, micro-ondas, utensílio, o que quiserem. Só que agora, vamos lá. Ninguém mais em casa aguenta tanto suspense. Venham comigo. Por favor, Janete. Panela laranja e panela azul. Como é que a gente vai começar a escolher? Ou para ou ímpar? Entre vocês. Vai. Pá. Vá. Um, dois, três e já. Pá. Janete ganhou. É que enfim, né? Janete. Já começou no para ou ímpar, ela ganhou, hein? É. Qual vai ser? Azul ou laranja? Azul. Azul? Então vamos à panela azul. Aqui temos vários papeizinhos onde estão os ingredientes, tá? Você vai sortear um deles para mim e vai mostrar para a câmera. Mande ver. Você que está olhando para mim. Opa! Um voltou. Tá certo? Senta com a cabeça para baixo. Pimenta biquinho. Certo? Delícia, adoro. É bom? Bom para usar maravilha. Minha receita? Opa! Pimenta sempre é bom. Lembrando que esse ingrediente você também vai usar. Ok. Né, isso aí vai servir para as duas, ok? As duas adoram, né, bem? Agora laranja para você tirar a sorte do Batalha na Cozinha de hoje. Vamos ver com o que é que vocês vão complementar. Aqui estão as proteínas, que vai ser... Carne moída. Carne moída. Então temos carne moída, pimenta biquinho, também os ingredientes básicos, vocês podem usar à vontade, e a nossa mesa mágica, certo? Vamos voltar às posições, vamos. Então? Preparadas, já estão aí... Opa. Manipulando o que, é que vocês vão fazer na cabeça. Tranquilas? Lembraram? Uhum. Tem uma coisa ainda pra vocês. Tava muito fácil, vocês, né? Que tinha acabado, né? Tava. Era só isso, vocês estavam muito felizes, sorrindo, né? Ai, ai, ai. Chefes, por que vocês estão tão enigmáticos assim? O que é aí atrás de vocês? Plaquinha. Nós temos aqui três ingredientes. Cada chefe tem um ingrediente pra você. Então vocês vão escolher um chefe. E o chefe vai mostrar o ingrediente que você tem que usar. Eles estão cheios de surpresa, né, Janete? Você, como ganhou para o ímpar, você vai ser a primeira a escolher um dos chefes e o seu ingrediente particular ali. Deixa eu zoiar bem o zóio de cada um vai, aqui. Olha bem. É o zóio da cobra. Adianta, Vivi, que você tá com o zoinho muito boazinho, mas atrás desse zóio bonzinho aí, eu vou te falar. Janete tentando decifrar o olhar de Vivi. Eu vou... Meu Jurandir. Jurandir. Ah, tem certeza? Você tem certeza? Ai, você ai, não cara. Quer trocar? Agora você não pode não mais. Agora não. Agora não pode também voltar. Escolheu, né? Escolheu. Escolheu também, tá certo. Eu pode? Aqui. É cruel assim? Ó. Toca aqui, ó. Escolheu, é escolheu. É. Você me enganou com esse zoinho aí piscando. Você achou que eu tava com carinha de anjo? É, mas... Será? Ai. Será que você vai se arrepender? Vira, Jurandir Afonso. Mostarda. Ah, não tô tão ruimzinho assim, tá tão vai. Ruim assim. Ah, tá legal. Gostou? Gostei. Prestou atenção? Opa, tudo de mostarda. Bom. Mostarda é obrigatório, tá? Não se esqueça. Meu marido ama mostarda, então eu não posso fazer nada ruim. É? Porque senão... Então, Jurandir Afonso com mostarda. Sabia que você ia dar uma coisa que ia gostar. Só você... Lembrando que esse é o único que é exclusivo, tá? Só você vai usar mostarda, tá bom? Mostarda é complicado porque, assim, dentro do bolinho... No caso, ela não ia aparecer muito, né? Então... Eurice, agora olhe para os nossos chefes ali, todos sorridentes, felizes e contentes. Quem é que você escolhe para o ingrediente que vai ser só seu? O Franchule. Alexandre Franchule. Com certeza, o que é que ela tem aí? Bom, ela já escolheu. Você quer que eu mostre o meu antes, para saber o que você perdeu? Mostre então para ela, que sua, ela perdeu. Seu rostinho, Vivi, tá tão, ai, tá bem. Eu acho que ela perdeu, concordo. Mas não pode mais mudar, você mostra. Não, não, mostra. Não pode não. Mostrou já não, ela já escolheu. É. Olha. Mas mata a curiosidade do povo. Eu acho que isso serve para quase tudo. Ia ajudar muito. Eu acho que ela fez a escolha errada. Olha, que fácil. Mas zombaram. Esse que você tem, esse outro ingrediente, deixa eu ver que se souber usar... É gostoso, hein?
Se a pessoa souber usar, realmente fica um espetáculo. Posso virar? Pode. Pode. Tá assustada? Um pouco. Ela tá aqui tremendo já. Ó, tá lá. Cream cheese. Nossa, que chique. Não sei nem usar. Vai aprender aqui agora a usar, né? No meu ponto de vista, o cream cheese... É isso? No meu ponto de vista, o cream cheese é um tipo de queijo. Porém, eu nunca usei esse queijo. Ele não tá tão bonzinho hoje. Né? O cream cheese é só seu, Eurice. Okay. E a mostarda é só sua, tá bom, Janete? Desculpa aí, tá, Janete? As demais coisas vocês vão partilhar, tá? Aqui a pimenta, tá, biquinho e a carne moída, okay, fora os ingredientes básicos. Okay. Preparadas? Sim. Respiraram bem? Com aquela última inspirada? Porque em 3, 2, 1, começa o nosso Batalha na Cruz. Oi? Já vai pedir um minuto do chefe, Euris? Sim, o Franciulo. Quando eu fiquei sabendo que o prato ia ser surpresa, que a gente tinha que usar a criatividade, imediatamente eu já imaginei, tenho que pedir um minuto do chefe na primeira mão. Oh, pode falar, Eunice. Olá, Franciulo, você pode dar dica de prato? Eu faria a porpeta. Então, a porpeta recheada com cream cheese, você põe um pouquinho e um molinho com a pimenta de bico, ou até rechear com a pimenta de bico junto. Uhum. Eu entendeu? Não sei fazer porpeta. É comida que você não sabe fazer, não. Não. Aí é complicado. Aí você, a carne você tem que temperar, colocar farinha de rosto, empanar, uhum, que nem se fosse um bolinho de carne, uhum, entendeu? Na hora que o chefe me falou pra me fazer porpeta, eu fiquei perdida, porque eu não sabia que o mesmo que porpeta é o mesmo que almôndegas. Porpeta, chama porpeta ou almôndega? Almôndega. Ah, almôndega. Não sei. Ah. Então, faz almôndega. Fala português, é que eu falo, pelo amor de Deus. Eu falei italiano. Tá, tem 5 segundos a mais que eu falei porpeta, Osmar, é almôndegas. Almôndegas. Tá? Então, isso faz uma almôndega recheada. É um palpite legal. Ok. Acho que você vai se dar bem. Tá bom. Tá? Não esquece do cream cheese. Eu quero saber do cream cheese, tomar cuidado. Pra não estourar. Pra não estourar e não vazar. Tá. Tá? Tá bom. Tem ainda tempo? Obrigado, Fran de hoje. Obrigada. Tá? Eu acho que foi tudo surpresa, mas foi surpresa em tudo, em tema. Então a gente não sabia o que fazer. Eu, tanto pro cream cheese quanto pra mostarda, eu sempre penso assim. Eu sou um pouco mais chato e eu acho que seja bolinho, seja porpeta, seja o que for, teria que ter um molho. Então, eu com a mostarda faria um belo do molho e eu com cream cheese eu faria uma porpeta com batata, bem saborosa, e usaria esse cream cheese para um belo de um molho. A estratégia de hoje vai ser tempero, gente. É tempero, porque a Eurice, minha linda, fofa, maravilhosa conterrânea, é muito boa de tempero igual eu, nordestina igual, então vai ser briga, ó. Eu não aguento mais ver molho rosé. Todo mundo aqui fez molho rosé. Eu já na batata, eu não colocaria na carne. Mas fica, minha avó fazia porpeta com batata. Fica bom. Minha avó fazia porpeta com batata e ela fica mais cremosa. Não, sim. Fica bem interessante. Mas como o cream cheese é mole, eu misturaria no cream cheese e faria o recheio. Ah, entendi. Com batata e o cream cheese. É. Pode ser também. E aí? Você já sabe o que você vai fazer, mais ou menos? É almôndegas. Almôndega. É que o chefe falou porpeta e eu não entendo nada de italiano. Sou baiana da gema, então conheço a almôndega. A mesma coisa, né? Faço com macarrão. Você gostou dos ingredientes? Gostei. O creme cheese é gostoso, né? É. Só vou tomar cuidado pra não estourar, né? É, mas se você dá uma liga boa na... Oi. Tablete de carne, você vai arrumar? Ai, pega um pouco aqui, Janete. Oi. Eu já amassei, não tem problema. Vou roubar um pouquinho. Não tem problema. Ai, que amor. Ai, a Eurice me tapeou, viu? Ela falou, vamos dividir o caldo de carne. A danadinha foi lá e pegou tudo.
Oi. Você vai fazer bolinho? É mais ou menos o bolinho que eu mandei pro, pro concurso, né? Não tem todos os meus ingredientes aqui. Entendi. E vou fazer recheado com pimenta biquinho. Então, legal. Na hora que você... Porque meu bolinho é explosão, isso é surpresa. Então, na hora que você morder, vai ter uma... Vai ter uma surpresa lá dentro. Você liga ou não? Vai, vai precisar de farinha um pouquinho ainda. Tá. Você experimentou? Não, ainda não. Com sal. E você? Eu, almôndega recheada. Experimentou a carne crua? Não. Como está fechando sem experimentar? Então, eu baseio a quantidade do sal, mas eu nunca experimento. Você tem que comer. Eu nunca comi carne crua. Foi a primeira vez. Antes. Sério? Sim, senhora. Você está com um tempero bom. Obrigada. Tem que experimentar, ele. Se não... Deixa eu ver. Quibe cru é tudo de bom, né? Pega um pouco mais pra você ver o tempero. Por incrível que pareça, eu gostei. O tempero da Janete está 10 vezes melhor do que deu isso. Só posso dizer isso cru. Na... Ah, Eurice, tá faltando tempero. Tem tempero? Ela tem medo. A Janete, se vocês perceberam, ela pegou uns 4, 5 temperos diferentes da mesa. E aí, Janete, a sua vai ser querido. O quê? Vai ser também... É um bolinho surpresa, não quer surpresa? Não, você vai ter uma bela... Mas você falou que é explosão? Não, explosão foi o que eu mandei aqui no, pro programa. Ah, como não tá. Tem todos os ingredientes do meu bolinho explosão, eu vou fazer um meio explosão. É, ó, tem pimenta também ali, a vermelha, porque eu a de bico não é tão picante, né? Se for a explosão, você pode até receitar, talvez. É, tá aqui, ó. Isso tá muito grande, não? É, que bem ficou muito grande. Você é porque ele vai dar uma murchada, né? Bom demais. Tem que... Você vai empanar na farinha. É, só passar na farinha só e fritar. É que o minuto do chefe já foi. Eu acho que tinha de passar na farinha. Ixi. Ou, sei lá. Ai, rosca, socorro, Jurandir. Daquele jeito vai ficar horrível. Peraí. Só na caia de bico não dá. Devagarzinho. Acho que não vai não sobrar. Janete e Eurice, já se foram 10 minutos, restam apenas 20 minutos, a receita é surpresa, mas a falta de tempo não é. Não se esqueçam que tem 3 coisas importantes, a receita pronta, o prato bem montado e a bancada em ordem. Você temperou bem a carne? Temperei. Uhum. É. Gostei. Você só colocou o creme cheese direto no recheio, é isso? Isso. Pimenta. E uma pimenta biquinho. Você só vai empanar na farinha de trigo? É, porque não tem farinha de rosca, tem. Tem. Tem farinha de rosca, tem ovo, tem tudo aí. E tu, Janete? Oi, amor. Vou preparar aqui o molhinho de mostarda pra gente... Hoje, vocês, Janete e Eurice, vocês receberam ingredientes bases... Bem simples, mas a mesa de vocês ali da frente dessa vez tem muito mais coisa. Então olhem bem a mesa, que tem os ingredientes. Não é porque não está atrás, está ali na frente. Presta bem atenção. O que é isso? É um molhinho de mostarda, azeite, pimenta... É que eu não posso falar, né? É, infelizmente, né? Não. Mas lembre de outras vezes, façam testes. Né? Queria meu minutinho. Minuto do chefe pra Janete, quem vai ser? Franciuli, faz favor. Franciuli. Você... Eu acho que já tá... Calibre, né? Posso dar... Um pouquinho mais de farinha. Você acha que tá mais? Um pouquinho mais, só. É? Você pode colocar, entendeu? Você temperou, deixa eu experimentar.
temperou bem a carne. Aí você pode, colocou bacon, você pode colocar outra... Tem bastante bacon. Então, só dá a liga legalzinho, tá. Aí você empana. É que esse só pra fazer. Meninas, metade da prova já se passou, restam pra vocês 15 minutos. Não se esqueça que a exigência é cada vez maior em cima de vocês. Capricha. Eu acho que pode ser que fique... E a mostarda, você vai usar pra fazer o quê? Pus aqui e fiz o molinho de mostarda lá. Tá. Aqui, ó. Tá vendo? É, toma só cuidado, Janete, com o tamanho do bolinho, senão ele vai ficar cru por dentro. Exatamente, não faça tão grande, senão... Grande Júlio, obrigado. Tá encerrado ótimo. O minuto do chefe pra Janete. Eu achei grande, que ela fez a bola muito grande e vai ficar pronto. Já começou a testar aí, né? Já. Vou fazer um aqui pra ver se você não empana no ovo, nada, só na esse carne. Não. Ah, é mais ou menos igual a receita que você trouxe. Que eu trouxe, só que tá faltando alguns ingredientes. Farinha de rosca. Tem aqui farinha de rosca. Ah, a farinha, gente, não vi. A vizinha tá usando farinha de rosca. É, verdade. É, tem que olhar. Mesa. Já ganharam menos coisa aqui atrás, na base, mas lá na frente tem muito mais ingredientes, ó. E tu? E tá eu? Tá testando? Tô testando, aí? É. Cuidado com esse tamanho, hein? Lembra que bar, petisco, é pequeno, não é muito grande, né? Comida de boteco é pequeno. Posso pegar essa farinha de rosca? Vamos desistir. Sim, sim. Até que eu vou empanar de novo. Vamos, Janete. Vamos, Eurice. Restam apenas 10 minutos. Nossa. Não se esqueçam que nessa fase vocês vão ser mais cobradas, hein? Tem que deixar o prato pronto, bem apresentado e não se esqueçam da bancada limpa e organizada. Janete, da outra vez que você veio, você até dançou, hein? Vamos... Ah! É, hoje eu acho que tem que hoje dançar. Eu acho que não vai dançar, ah, não. Ah, bom. É. O que você quer que eu danço aí? É, você foi... Que música você quer que eu danço? Você dançou o Roberto Leal. Ah, vamos pedir outra música então, hein? Pode repetir. Tá muito pequenininho, tá, né? Eurício, você chegou a abrir um? Ainda não. Abre pra ver se a temperatura do óleo tá ficando boa, senão ele vai ficar... Aí no tamanho menor, né? É, então. Entendeu? Cru dentro. Você viu esse recheio? Não, pode. Tá cru, tá vendo? Então a temperatura do óleo. A temperatura não, tá boa agora. Agora tá boa, porque tá ela tá no 8. O primeiro bolinho que eu fiz saiu um pouco cru, alguns pontos. Porém, os próximos eu acredito que vai estar bom. As duas temperaram bem, estão ok, estão adiantadas, mas ainda é a temperatura do óleo. A gente falou isso desde o começo da reunião, né? É, mas eu, pra ser justo, a gente diminuiu da Eurídice e eu também diminuí da Janete. Isso. Entendeu? Agora é esperar o sabor, né? É. Em outras provas, nesse horário, ela estaria já com a bancada limpa. É, ela dançou o Roberto Leal, tudo, você não lembra? Ela fazia... Vira. Vou aumentar aqui. Você quer aumentar? É. Você tem 6 minutos ainda. Hoje? Ah, é? Aumentei. Calma. Menina, 5 minutos pra vocês, 5 minutos. Uma de vocês hoje, infelizmente, volta pra casa. Bora lá, acelerem.
Hoje a gente vai ter que jogar o bolinho e a junção do bolinho com o molho. Claro. Porque ela colocou a mostarda no molho. Sim. Ela não colocou lá dentro. Então, a gente vai ter que chuchar. Chuchar. É isso mesmo. Literalmente chuchar. É legal quando tem essa opção de a gente ter um molho. Eu acho que desde o início eles deviam ter se preocupado, os outros participantes, em ter um molhinho. Porque todo bar tem um acompanhamento. Olha, no mínimo uma pimenta. Sem ser a gente, sem a gente ser fresco, mas quando você vai, você tem sua cantina. Sim. Ah, tem um restaurante, tem vários tipos de restaurante. Sim. Mas quando você pensa no restaurante, o que, que ele ganha? É com molho. Só mais 2 minutos, meninas, 2 minutos. Aproveita aí, dá pra dar aquela caprichada a mais. Acabou? Você acabou praticamente. Acabei. Então já dá pra dançar, né? E falta dançar, né? Qual a dança que você quer? O sambinha? Não, eu não. Você viu como deu tempo com o óleo? E aí, como é que tá? Talvez tá gostoso. Estamos indo com a porpeta? É, o italiano fala porpeta. Um brasileiro é almôndega. É. Bolinho de carne. É. 57 segundos. 57 segundos. Tem que falar o que tem que ser dito, né? Quando tá bom, tá bom. Quando não tá... É verdade. Segundos. O grande vilão desse Batalha na Cozinha é o tempo, tá? Então vamos lá entrar na contagem regressiva para vocês. Coloca o celular pra trás, gente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou, parou. Quem fez, fez. Quem não fez, não fará mais. Bom, receitas surpresa devidamente prontas. Agora vamos para a hora da degustação de vocês, chefes. Vamos começar com você, Alexander Frantil. Opa, vamos lá. É um prazer provar, porque elas se dedicaram bastante. Vamos ver aqui, o que saiu. Chegou na hora, você estava completamente estressado. Fez um formato tipo um croquete, né? Um bolinho mesmo de croquete. A mostarda, salsinha, pimenta dedinho de moça, pimentinha vermelha do reino, achou, né? Aí, a sua surpresa. Uhum. Vou comer. Agora vamos ver. Da Eurice. Eurice, a minha preocupação maior no seu é se tá cru. Eu vou pegar o maior pra ver. Tá bom. O tamanho do meu bolinho, eu acho que eu errei aqui por causa do tempo, que eu não tenho tempo suficiente pra fritar ele. Com a pimenta biquinho. Sim, dentro. E coloquei no cream cheese. Cream cheese? Sei lá. É? No queijo. Que nome chique, né? Obrigado, Frantiulli. Agora é sua vez, Vivi Bom Bocado Araújo.
Qual que é o nome do seu prato? É um bolinho. Bolinho surpresa, né, mãe? Surpresa, explosão. É o e que eu mando depois, explosão. Ah, porque vai muito, né, mais ingrediente. Vai linguiça toscana. Ah, mas ele é recheado de linguiça ou vai no meio? Não, vai tudo no meio. Tudo misturadinho. Depois é recheado com mussarela ralada grossa com orégano. Então quando você morde, puxa. Surpresa! Não... Aí, tá vendo? Achou? Ganhei! Eu adoro comer. Você gosta, né? É bom. Dá outro sabor, né? Uhum. Esse é o molinho, né? É, dá uma mexida, porque a mostarda, ela tende a baixar, né? É. Ui! Esse foi o ingrediente que foi sugerido. Mostarda. Vamos lá. Eurice? Eurice. Qual que é o nome desse prato? Bolinho surpresa. Não, é o Môndega mesmo. É o Môndega. É, é Porpetone. Porpetone ou Môndega? Porpetone. O que você sabe, você acha mais fácil? Porpeto ou Môndega? O Môndega. É a mesma coisa, não é? Eu igual. Sempre ouvi falar de Porpetone, eu nunca comi, sempre como. E o cream cheese? Porque eu faço com macarrão em casa. Você já tinha usado? Não, né? Não. Eu não tenho certeza se eu vou ganhar hoje. Muito boa, né? Ela é gostosa. Ela, né, é muito gostosa, então. Sabendo usar, ela é bem boa. Eu gosto. Se eu tivesse diminuído um pouquinho, ficava melhor. Obrigada. Obrigado, Vivi. Sua vez, Jurandir, Narizinho Afonso. Narizinho Afonso, eu adorava você de pica-pau amarelo. Nossa, nem fala. Vamos tirar os bolinhos dos nossos filhos. É explosão, você falou? Explosão é o que eu mandei, né? Ah. Esse daí é surpresa mesmo. Tem uma surpresinha aí dentro. Vai me surpreender, será? Espero, né? Esse é o molho de mostarda que foi sugerido por você. Você podia ter colocado batata aqui. Batata? Uhum. E é bom também. Experiência interessante comer comida biquíni, porque eu não gosto. Você muito. Você não gosta? Não. Mas não é uma coisa que me preocupa, porque eu odeio maracujá. Jura? E eu dou aula, dou bolo. De maracujá. E eu sei julgar se tá bom ou ruim. Exatamente. Isso, eu acho isso é legal. Isso é legal. Isso é legal. Eu sempre brigava com o pessoal que trabalhava comigo, mas não gosto. Gosta. Você tem que saber que significado aquilo tem dentro de uma isso. receita. E a combinação. E a combinação. Na maioria dos concursos, todo mundo já olha, estica os olhos na grana. Comigo, aqui não tem grana, mas tem coisa que vale mais que grana. Que no meu caso é conhecimento. Conhecimento, cada um tem o seu valor. Vamos lá. Vamos lá. Eu vou pegar o menorzinho. Tudo bem. O chefe comeu inteiro? Não. Ah, tirou, tirou. Quero achar o cream cheese aqui, ó. Fritou bem, não ficou cru. Ficou bom. Tem dois molhos? Sim. Fiz o próprio creme com a pimenta e lá em maionese com ketchup. Vamos com um pouquinho de cada lado? É, eu ia temperar um pouco de salsinha, mas aí não deu tempo. Como com esse? Aqui eu sou assim, ó. Não gosto, mas eu como. Tá certo. Eu gosto. É, vamos lá. Tá
Obrigado, Jurandir. Todos devidamente degustados. Agora vamos ao primeiro voto da tarde de hoje. Vamos começar com você, Alexandre Frantiulli. Qual o seu voto e as suas considerações? Bom, o bolinho da Janete, para mim, ficou muito seco, duro, entendeu? Uma parte ficou meia crua. Eu achei que você poderia ter usado uma batata, alguma coisa, para deixar mais cremoso o bolinho, né? Porque ele ficou bem seco mesmo, não ficou apetitoso. Apesar de estar bem temperado, mas ficou seco, meio bem ressecado, né? E o da Eurice, eu peguei o maior, ele ficou algumas partes meio cru, mas os menorzinhos eu fiquei vendo, saiu bem fritinho. Eu achei que ficou mais gostoso o da Eurice, então eu vou votar na Eurice. Obrigado, Frantiulli. Então, primeiro voto para Eurice. Meninas, só que a receita era surpresa e agora os próximos votos também. Vou pedir a vocês que saiam. Segurem, bonita amizade. Fiquem lá até o final, tá bom? Bom, Kátia Fonseca, já temos um voto aqui, restam dois, mas voltamos primeiro aí contigo no estúdio do Mulher. Ele já tá querendo saber da final como vai ser, eu não sei, Frantiulli. Ninguém me conta nada aqui, por que eu vou contar, na verdade? Ele é ansioso, né? Ele fica preocupado. Na verdade, todos somos curiosos. Os outros votos estão prontos? Vamos lá. Vamos lá, rodou! Sim, Kátia, tá na hora da gente acabar com essa surpresa, com esse suspense. Vamos continuar a nossa votação por aqui. Sua vez, Jurandir Afonso. Bom, vamos lá. No começo, eu nunca trabalho muito com cream cheese, fiquei com medo que estourava. A Vivi falou, não vai estourar. Aí eu passeei, comi a carne da Janete, estava bem mais temperada do que da Eunice. Aí, Janete estava rápida, estava focada. Ela poderia ter feito uma coisa que seria a minha ideia, eu tinha falado com eles. Eu faria as porpetinhas pequenas, faria um molho de mostarda, e jogaria lá dentro e acabava de puxar no molho de mostarda. Ia dar uma umidade no bolinho. Então, ela foi bem, só que, porém, a carne dela ficou seca. E eu tinha, quando eu fui ali do lado dela, eu falei, olha, batata, você poderia ter colocado batata. Né? Porque quando uma carne moída é muito patinho, colchão mole, ela vem complicada para fazer bolinho, ela vem mais seca. Então a pessoa tem que saber umedecer. Então joga bacon, a gordura do bacon, mas na verdade ficou complicado esse sentido. O molho dela ficou bom, mas o bolinho que eu comi estava cru. E ele estourou, né? Literalmente estava o bolinho em explosão. Deu uma estourada. O Eurice, com o cream cheese, quando eu fui lá buscar ele no meio para ver a combinação, desceu mais redondo. Comi com o ketchup, é óbvio que o ketchup mata tudo, e fui lá e comi com o cream cheese e a biquinho. Quando eu pus mais o cream cheese e a biquinho, porque são dois molhos, você tá julgando, tá, a combinação ficou melhor ainda. Então, meu voto vai para Eurice. Obrigado, Jura. Então, temos dois votos para Eurice. Resta mais um voto seu, Vivi, suas considerações. Hoje também foi um pouco complicado, porque a gente imaginava que elas estavam pensando mais ou menos o que a gente tinha sugerido para elas, mas elas foram fazendo do jeito delas. Eu não posso comparar um bolinho com o outro, porque são técnicas e maneiras diferentes que elas fizeram de bolinho, né? As duas pecaram em um detalhe, que eu acho que é no tamanho, né? Quando a gente fala comida de boteco, comida de petisco, assim, a gente imagina um tamanho um pouquinho menor do que as duas fizeram.
A apresentação da Eurice foi um pouco melhor em comparação ao da Janete, né? As duas temperaram bem a carne. No caso da Janete, ela tinha bastante opção na mesa, mas eu acho que ela se ateve mais assim aos temperos que ela já conhecia e não quis ousar muito, né? Comparando com a Eurice, eu acho que a Eurice surpreendeu na apresentação e eu acho que no sabor também da carne dela, eu achei que estava mais temperado. Então, por isso, meu voto vai para a Eurice também. Obrigado, jurado. Então, 3 votos para a Eurice. E quando tem unanimidade, o que é que acontece com vocês? Mas assim, ó. Vai. Vai. Que deu, né? Obrigado, jurados. Fica por aqui mais um Batalha na Cozinha. Kátia, volto com você do estúdio, porque hoje, olha a surpresa, roubou até um bolinho pra mim. Muito obrigado. Voltamos aí do estúdio do Mulheres. É, Riquinho conseguiu um bolinho, mas nós comemos todos os que tinham na mesa. Eurice continua até sexta-feira. Parabéns. Obrigada. Janete, não desista. Não. Nunca. Obrigada, não. Porque é só um... Parabéns. Não, no meio de outros tantos. Nossa, sims que a gente recebe sempre na vida, viu? Fale, Kátia, adorei participar. A gente também adorou te conhecer. Deixa eu ver a tabela e a gente já... Tá. Vamos mostrar direitinho, ó. Como ficou, quem sobrou? Janete saiu hoje. Sobrou ali a Eurice, a Adriana e fechou antes de eu ver. É, eu também não vi. Hã? Tem mais um. E a Marisa? Não. Isso, Marisa, é, Eurice, isso e a Adriana. Então, quinta-feira, Adriana e Marisa, das duas, uma fica pra final junto com a Eurice na sexta-feira, ao vivo. Ao vivo. Vem calminha, vem sussa. Porque eu acho, eu falava com a Janete quando a gente assistia, às vezes é melhor a gente fazer o que a gente tem certeza, a gente querer inventar muito e depois se arrepender, não é mesmo? Verdade. Que você faça cada vez mais sucesso. Obrigada, amor. Viu, Janete? Obrigada. E o teu canal do YouTube? Que você tá me contando, eu não sabia que você gente. Tem? É, panelas abertas, começou, já duas receitas maravilhosas. Que legal, qual que tem lá? Tem a moqueca de peixe com camarão. E aquele bacalhau que você falou? Esse bacalhau vai ser agora. Você vai colocar esses dias? Vocês não podem perder, gente. Imagina assim, você querer comer um bacalhau, aí você fala, ah, tem que dessalgar, comprar, não sei. Oh, não, gente, você vai ter ele assim, pronto, você só abrir. Dura quanto tempo que você falou? Até de 9 ao ano, dentro do vidro. De aí você pode fazer gomes de sá, bolinho. Aí eu vou assistir. Forno. Como que eu te acho lá? Panelas abertas, tá? Panelas abertas. Curtam, no YouTube. Se inscrevam, que toda quinta tem receitinha nova. Vamos bater papo, vou levar umas pessoas pra conversar sobre bastante coisa. Ah, eu vou começar a te seguir hoje. Amém. Obrigada, muito sucesso pra obrigada, você. Amiga, obrigada. Quem quiser encomendas, vocês aceitam? Sim. É? Sim. Como a gente acha, Eurice? No Instagram, Eurice Ferrari. Eurice Ferrari. Ah, você é da Ferrari? Pois é. Podia ser. E no Facebook é Eurice Silva. Eurice Silva. Aí você pode entrar lá e você vai saber de tudo que a Eurice faz. Sucesso. Obrigada, até sexta, Kátia, viu? Até sexta. Quem quiser te encontrar fora o canal, outras redes sociais. Facebook, Instagram, tudo panelas abertas. Panelas abertas. Tá bom? Obrigada, obrigada, Bela. Amor, tudo espero bom. Ver mais vezes. Tá, Jurandir no Facebook. Olha, YouTube. YouTube. Já dia caiu? 15, estreia. Ah, dia 15. Já gravei sexta. O primeiro, já coloquei já lá. Qual vai ser o primeiro? Vai ser uma baguete folhada. Que eu aprendi com o Benjamin Abrão. Ai, seu Benjamin. Uma baguete semifolhada. É? 15, dia 15, sexta-feira, então. Isso. Que horas? Olha, eu acho que a gente vai estrear depois do programa. Depois do programa, vou colocar só isso. Então vou ter que ir no aeroporto me inscrever rapidinho. E eu queria falar uma coisa da Janete. O quê? Janete, ela tinha muito potencial pra estar. Sim. Ela só não ficou por distração. Então, e você falou isso durante... Eu falei, porque é um potencial bem forte, jamais merecendo ela, porque ela chegou onde está, por merecimento. Claro. Mas você tinha potencial, mas você só não se focou. Tem vários aí, a gente vai debutar, não é isso? Né, cara? É só mais... Eu falei que é um não no meio de muitos sims. Exatamente. Frantiuli, lá a padaria, cantina. Eu não tenho YouTube, nada. Ó, tenho Instagram, Frantiuli14. E a padaria 14 de julho, rodízio de massas, pão italiano, tem tudo. Ó, ele me chama de pão italiano, o meu coxinha creme aqui. Ó. Mas só coisa boa, né? Pãozinho italiano, adoro. E o telefone lá? É 3105-3215. Instagram, Franciuli14. Ela quer abrir um bar, ela falou pra quer mim. Quer abrir um bar? Um boteco. Isso mesmo. O difícil é administrar, já falei pra ela. Faz as coisas em casa, depois a gente conversa a realidade. É. Explica pra ela.
ela, cara. Tremer, ela vai sexta-feira. Coisa, é. Tremer, você vai nascer. Beijo, obrigada, viu, obrigada, menina? Tchau, obrigada. Tchau. Olha, deixa eu aproveitar e agradecer. Deixa eu ver, achar aqui. O pessoal da Brasbord Uniformes, o telefone de lá é o 2081-0960 e 2694-0423. Os aventais estão todos de lá.